Diariamente nós estamos vivendo uma grande guerra mental. Posso ou não posso, eu consigo ou não consigo, eu vou fracassar, eu vou conseguir. Então, esse processo mental é que faz com que a gente muitas vezes não faça nada e acabe reclamando da vida, entrando num processo de destruição, se autodestruindo. Agora, quando a gente começa a se autoconhecer, a gente começa a perceber o poder que nós temos de mudar, e é um poder que a gente vai desenvolvendo a cada passo, gradativamente, essa transformação, essa mudança. E aí, a gente cria uma nova realidade e um novo mundo se manifesta na nossa vida. Mas um novo mundo nascendo de dentro para fora, não esperando que as coisas mudem de fora para dentro. Estamos trabalhando num grande projeto chamado Despertar da Mente Vencedora. Um projeto de autoconhecimento, autoevolução, desenvolvimento pessoal e expansão de consciência. É para ajudar as pessoas a entenderem como funciona esse processo mental, emocional, os pensamentos, os sentimentos, as emoções, como isso tudo é operado dentro do ser humano. Este projeto veio para mudar vidas, para transformar vidas, mas de dentro para fora. Esse é o nosso propósito, essa é a nossa causa, ajudar as pessoas a se autodesenvolverem, perceberem o poder que existe dentro de cada uma delas. O seu verdadeiro ser, a sua essência, a se autocurarem, a serem vencedores em meio ao caos que a gente está vivendo. Quando mudamos o mundo interno, o mundo externo muda. Nos tornamos pessoas melhores para um mundo melhor. Assim realmente teremos um mundo melhor. Nos tornando pessoas melhores. A gente se vê em breve.